estamos hoje aqui na Biblioteca Pública, onde está acontecendo a solenidade de entrega da medalha comemorativa ao centenário de edificação da Biblioteca Pública, a nossa Biblioteca Pública, o cartão de visita da cultura, das artes e da educação. E hoje temos a medalha ao governador Eduardo Leite e ao também Merval Pereira, da presidente da Academia Brasileira de Letras. Tenho a honra e o prazer de receber o doutor Alcides Stumpf, que é da Unimed, do Instituto Unimed, também é presidente aqui da Biblioteca Pública, que está o sucessor do doutor Gilberto Schwartzman. A área médica tomou conta da cultura, hein? Fui convidado pelo Gilberto, obviamente com a quiescência da secretária Beatriz, e a Unimed, enfim, toda a área médica, como tu diz, tem muita afinidade com a cultura, enfim, com ações sociais, com o próprio Gilberto agora vai assumir um outro cargo, um outro colega agora pegou a Associação do Teatro São Pedro. Então assim, a gente vai indo, emprestando um pouquinho do nosso tempo para essas atividades voluntárias, mas que a gente entende que é absolutamente necessária. Uma sociedade sem cultura, sem uma biblioteca, é uma sociedade sem memória. É uma sociedade sem memória, né? Uma sociedade que acaba desorientada. E a gente entende que, sim, é uma espécie de obrigação que nós temos, até uma retribuição que a gente tem que fazer ao serviço público, de forma voluntária, para participar desse tipo de ação. Alcides, a gente vê aqui o presidente da Unimed Federação, o Wilson Mai, aliás, Nilson Mai, vê o senhor médico também, o doutor Gilberto Schwartzman chegando aqui também, médico, a área médica, ele já tem uma inclinação para a atividade do ser humano. E hoje nós vemos aqui um momento simbólico, porque é um governador que está investindo na educação, na cultura, nas artes. Então, quanto mais um Estado investir em educação, artes e educação, quem mais ganha é a sociedade como um todo, né? Olha, realmente, assim, sem nenhum cunho político, partidário, o que o governador Eduardo Leite está fazendo pela cultura é algo extremamente admirável. Significativo, né? Muito, muito significativo. Faz jus a medalha hoje? Faz jus, perfeitamente. Esse prédio aqui da biblioteca, centenário, como tu disseste, ele passou agora recentemente, com o apoio do governador, a toda uma reestruturação externa, pintura, reboco, telhado, a parte de dentro, os afrescos estão sendo todos recuperados. Nós acompanhamos tudo isso. Isso aí, e veja que isso não ocorria há muito tempo. E essa recuperação, inclusive a gente está descobrindo embaixo de pinturas antigas, maravilhas que estão sendo recuperadas. Então a gente tem muito a agradecer a sensibilidade, essa motivação humanística do governador, da secretária Beatriz, em apoiar a área das artes e da cultura. Doutor Alcides, a estrada passa, a ponte passa, uma benfeitoria na infraestrutura passa, mas a educação fica, né? Exatamente. Não tem talvez nada como uma biblioteca para guardar tanto o pensamento humano, né? Então, qualquer investimento feito aqui é de uma repercussão. É um legado que se deixa, né? Para toda a eternidade, eu diria. Só me resta, então, com tudo isso que a gente está vendo essa noite aqui, que sirvam as façanhas da cultura, da educação, das artes, esse legado que se deixa por várias décadas de modelo a toda a terra. Muito obrigado. É verdade. Um abraço.